Denise e Delmiro para o Bom Dia Paraíba. Uma jovem de 21 anos foi violentada neste fim de semana no centro de Campina Grande. Segundo a polícia, ela teria sido abordada por um homem enquanto caminhava na Avenida Floriano Peixoto, uma das principais da cidade, e obrigada a entrar no matagal. O acusado não foi localizado. E na madrugada de ontem, no Alto Plano, aqui na capital, o pedreiro José Paulino foi encontrado